Fala, galerinha do YouTube. Pessoal, atendendo a pedidos, né, de algumas pessoas que eu conheço e que segue o canal, eu tenho aqui três tipos de centrais de portão automático, certo? Eu vou mostrar para vocês como que vocês fazem a programação para quando vocês abrirem o portão de vocês, acionar uma lâmpada. Toda vez que você chegar, né, o filho tá na escola, chegou à noite, abriu o portão, a central acende uma lâmpada, você escolhe o local que vocês querem instalar essa lâmpada, a central acende a lâmpada, o portão fecha, depois de alguns segundos, a luz apaga. Beleza? Então eu vou ensinar para vocês passo a passo como fazer essa ligação na placa. Vocês que já têm, né, uma placa, um motor de portão instalado, a maioria das centrais oferece esse recurso, tá? Então aqui nós temos três tipos de placas. Eu vou fazer a demonstração para vocês, né? E explicar um passo a passo, tá bom? Serve também para vocês programar o portão para fechar automático, né? Você sai, né, por algum descuido, você foi embora e fica com aquele pensamento: será que eu fechei o portão? Será que eu não fechei? Você pode programar o portão para fechar, tá, pessoal? Você pode escolher o tempo, 10 segundos, 15 segundos, 1 minuto, o portão vai fechar sozinho, beleza? Então eu vou fazer aí esse vídeo aí, explicar para vocês, tá bom? Então, a princípio é isso aí. As placas são da Pessinin, né? As três são três tipos de placa diferentes. As três possuem o mesmo recurso, tá? Eu vou explicar para vocês aí o passo a passo no próximo vídeo, tá bom, pessoal? Obrigadão, fiquem com Deus!